Fala galera do canal Tsun Rock and Roll, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Aqui quem fala é Carlos Bobato e hoje eu trago para vocês o vídeo de aquisições do mês de fevereiro de 2024, ou seja, todos aqueles itens que entraram para minha coleção ao longo desse mês, né? Alguns deles já foram exibidos anteriormente em outros vídeos, como por exemplo no vídeo onde eu estive com o Val e a Ju lá do Midial Canal, fazendo aqui um garimpo presencial por sebos e lojas especializadas em São Paulo. Então já apareceu aqui uma boa parte desses itens e o outro no unboxing da iMusic. Mas tem também aqui algumas novidades para mostrar para vocês. Vou começar com aqueles que já foram mostrados anteriormente, vou passar bem rapidamente por eles e aí depois eu vou mostrando com mais detalhes esses que ainda não foram exibidos aqui no canal. É interessante que a maior parte dos itens que eu vou mostrar para vocês aqui das aquisições de fevereiro, eles foram adquiridos bem antes, né? Só que eles chegaram já no mês de fevereiro, como no caso da iMusic, ou então foi lá pelos últimos dias de janeiro, que eu fiz a aquisição, como eu já mostrei aqui no canal, e aí acabou que eu só contabilizei agora para esse vídeo, porque eu já tinha feito o vídeo de aquisições lá de janeiro, tá? Então eu vou mostrar para vocês o total, são 20 itens. Todos os 5 formatos relacionados à música que eu coleciono entraram, então tem livro, tem DVD, fita cassete, CD e disco de vinil também. Então depois da vinheta eu vou mostrar tudo isso para vocês. Então galera, lembrando, caso não sejam inscritos no canal ainda, deixe sua inscrição, ative o sininho das notificações para receber todas as novidades aqui do canal. Também siga a página no Instagram, grupo de transmissão do WhatsApp, sempre deixo na descrição do vídeo, tá? Você também pode deixar o like ou dislike se você gostou, se você não gostou do vídeo aí, para dar esse feedback a respeito do que você está achando e principalmente deixe o seu comentário, porque a melhor parte aí, o que eu mais gosto de fazer é interagir com vocês aí, responder, ler e responder os comentários. Vocês também podem ser membros do canal, caso queiram. Então pessoal, vamos começando aqui com as aquisições. Pelo único volume, né, eu tô fazendo aquela coleção Folha Rockstars, né, não são todos os volumes que eu estou pegando, apenas aqueles que me interessam, e a minha esposa me deu de presente porque sabia que esse daqui é uma banda que me interessava ter o livro, né, que é o U2. Então é a edição do U2 do Folha Rockstars. Saiu muita coisa agora no mês de fevereiro que não me interessava tanto, né, como por exemplo Ramones, enfim, teve outras bandas aí que não me interessavam tanto, havia o cartão postal, e aí eu acabei pegando só esse aqui do U2, né, e aí em março tem mais uns 2 volumes aí que eu pretendo pegar, e aí eu vou ter completado aí tudo aquilo que me interessa dessa coleção, que tá bem bacana, coleção Folha Rockstars, bem caprichadinha. Então é o livro, né, dessa edição que entrou para a coleção nesse mês. Agora eu vou passar rapidamente para vocês aqueles que eu já mostrei naquelas aquisições presenciais. Então eu peguei uma fita cassete, né, The Best of Ted Nugent. Eu gosto muito do Ted Nugent, ou Nugent, né, não sei exatamente como pronuncia aí, né. Não tinha nada dele na coleção ainda, vi essa fita cassete lá por um bom preço, né? Tá com uma qualidade de som razoável, tá audível, né, tranquilamente. Não é das melhores cassetes que eu já peguei, mas fica aí, né, um item do uma coletânea bem interessante com os maiores hits do Ted Nugent, né? Primeiro item dele aqui a entrar para minha coleção, então essa fita cassete. Peguei então nessa caçada também o Zoropa do YouTube. É o único dos todos os discos, né, todos os itens que eu adquiri esse mês que eu ainda não escutei. Vou até deixar separado aqui para ouvir, né? Não é dos melhores discos do U2, mas eu não acho uma porcaria não. Então tá aí, ó, Zoropa do U2. Inclusive acho que foi o item que eu paguei mais barato de todas essas aquisições aqui, R$8. Então prosseguindo aqui, peguei também o Division Bell, CD do Division Bell do Pink Floyd. Então segundo álbum aí, sem contar com a presença do Roger Waters, né, com aquela fase no qual o David Gilmour assume o comando da banda. Gosto muito do Division Bell, assim como gosto do anterior, Momentary Lapse of Reason. Então tô aí aos poucos tentando completar minha coleção de Pink Floyd, né? Tô pegando aí os itens conforme vai aparecendo a oportunidade. Peguei lá os 2 do Black Sabbath, né, que são 2 itens não oficiais. Até um inscrito me corrigiu naquele vídeo lá, né, falou que na verdade eles são fabricados aqui em São Paulo. De fato, fui atrás da informação. E esse Cross Purposes, ele de fato é um CD russo, tá? Até por isso ele saiu um pouquinho mais caro. Mas o Forbidden, ele realmente é um disco aqui de fabricação em São Paulo e tal, né? Mas ele tá muito bem feito, inclusive já ouvi algumas vezes aí. É um disco que eu gosto, é um dos mais fracos do Black Sabbath, mas mesmo assim acho um bom disco, né? E tenho escutado bastante aí, queria muito ter ele na coleção. O jeito foi pegar essa edição não oficial. Então Cross Purposes,
e Forbidden para completar aí a coleção de estúdio do Black Sabbath sob o nome Black Sabbath, né? Porque eu ainda não tenho disco lá, o Devil You Know do Heaven and Hell. Mas, oficialmente, dá para dizer que completou o Black Sabbath. Peguei também dois CDs dos Rolling Stones importantes que eu não tinha na coleção ainda, o Heritage. É uma coletânea, tá até aqui no plastiquinho, não vou pegar porque eu já mostrei com mais detalhes. Como o nome já disse, tem algumas raridades aqui, músicas que não entraram em disco, performances ao vivo, enfim. E o Rock and Roll Circus, aquele grande evento dos Rolling Stones, né? Também não vou estar mostrando em detalhes aqui, já coloquei ele no plastiquinho para proteger melhor. Ele tem um slipcase, um acrílico diferente, um encarte bem caprichado. É um show aí histórico, muito legal, com os Rolling Stones, com o Jethro Tull, The Who, Taj Mahal, John Lennon, enfim. É um show bem legal aqui dos Rolling Stones. E o DVD que eu peguei nessa caçada, o Bridges to Babylon Tour 97-98, né? Em concert, o DVD dos Rolling Stones, que cobre ali a turnê desse grande disco, dessa grande turnê que foi feita aí, que foi o Bridges to Babylon. Então tá aqui nesse formato de spec. É um DVD bem legal, também já assisti bastante, já curti aqui. Então essas foram as aquisições aí nos sebos e garimpos presenciais. Teve também o Brian Ferry, BT Noir, até já mostrei para vocês, falei, mas você já não tinha esse disco? Tinha, né? E eu peguei esse disco aqui simplesmente porque ele está numa condição um pouco melhor do que a minha, né, geral. E ele também conta com o encarte, né, que é uma coisa que no meu ele não veio. E esse outro, essa cópia extra que eu tenho, eu estou preparando um sorteio aí para fazer no canal, tá? Então eu vou estar sorteando aí uma edição dessa em vinil do BT Noir. Só não tem o encarte, mas o disco tá muito bom. Também peguei lá o Sweet Level Headed, né? Quando eu mostrei no vídeo de aquisições, eu até esqueci um detalhe, tá? Que a capa dele é Gatefold. Inclusive a capa em CD em algumas edições é essa parte de dentro aqui, ó. Bem bonito, tá? Esse daqui seria mais como uma capa alternativa, não sei, ou de uma edição posterior, né? E, enfim, é um disco muito legal aí do Sweet, né? Terceira LP do Sweet que eu pego na coleção. Pretendo ter tudo aqui da fase clássica dessa banda, então foi um belo de um achado, né? E um disco bem bonito, tem Love Is Like Oxygen, California Nights, algumas das minhas músicas favoritas aí do Sweet. Então, Level Headed do Sweet. Peguei também aqui o Brain Salad Surgery, do Emerson, Lake and Palmer, em LP. Infelizmente não é aquela edição bonitona aí que o Wes mostrou recentemente no canal dele, né? Que é aquela edição que tem uma capa toda especial, que abre assim em várias partes, você consegue mudar a figura aqui do meio. Não, isso aqui meu é capa simples, tá? Mas é um traço extremamente clássico, paguei muito barato nele aqui e tá tocando muito, muito bem aqui, tá impecável, né? E é um disco assim muito, muito bom, dos melhores discos da história do rock progressivo. Então Emerson, Lake and Palmer, Brain Salad Surgery, também já tinha aparecido naquele vídeo. E para finalizar aí essa primeira parte, né, dos que eu já tinha mostrado, Rick Wakeman, Journey to the Center of the Earth. Peguei um sebo, ele tem sim esse detalhe aqui, ó, no meio da capa, esse furo, né? Mas o disco ele tá perfeito, impecável, né? Deu uma boa de uma lavada porque ele tava bem sujo, né? E já escutei aqui e ele tá impecável, né? Aquela edição também tem como se fosse um livreto aqui, uma revista dentro dele, né? Bem legal. Então é uma edição bem bonita. Realmente o que tem aqui de detalhe é só isso aqui. Paguei bem barato nesse disco aqui, né? R$25. Eu vi ele sendo, essa mesma edição sendo pedida aí nesse mesmo dia por mais de R$100 em dois outros lugares, né? Então ficou um preço bacana, né? Isso aqui não tá me incomodando em nada, esse buraquinho que tem na frente da capa aí. E aí os dois, né, da iMusic, que eu também já mostrei, o single de Living in a Ghost Town, tá, dos Rolling Stones, a música lançada lá em 2020, no contexto da pandemia e tal. Até fiquei esperando um álbum novo para ver se essa música ia estar nele, né? Como não esteve, eu resolvi pegar o single para não ficar assim, uma música que eu gosto bastante. Só tem ela mesmo, tá? Até falei erroneamente no vídeo lá que o single trazia uma versão alternativa lá com a Loki. Não, essa versão só foi pro YouTube mesmo. O single é só uma faixa, a música original, Living in a Ghost Town. É o único CD single que eu tenho na coleção. Não é muito o meu tipo comprar isso. Provavelmente vai permanecer sendo o único. E também lá na iMusic, né? Aqui o Hackney Diamonds, que eu também esqueci de mostrar. Esqueci não, na verdade na hora eu não me atentei. Vou mostrar pra vocês aqui agora, né? Esse disco ficou perdido ali. Por sorte não tá empenado, tá? Ele toca perfeitamente. Então os probleminhas leves que ele tem aqui são só estéticos mesmo. Tem muita sorte, porque eu vi muita gente recebendo disco empenado, pulando aí, enfim, que realmente estava destruído, né? Só que não ficou 100%, né?
Então, nessa forma de armazenamento aí, ó, ele acabou machucando aqui o canto e a parte de cima. Então, tem que tomar muito cuidado aqui para não aumentar, né, esse rasgo que foi feito na capa. Uma capa muito bonita, gatefold, ó, brilhante, né? Tenho escutado demais esse disco aqui. Então, gostei muito da aquisição. Dei sorte ainda, né? Dos males, o menor. Claro que ninguém fica contente em receber um disco com problemas como esse daqui, mas na pior das hipóteses foi um problema só estético. E o disco toca muito bem. Então tá aí o Hackney Diamonds em LP, esse aqui, e o single de Living in a Ghost Town. Já havia mostrado no vídeo de unboxing da Music. Para mais detalhes vocês vão lá, vou estar deixando no card. Agora as novidades do mês, né? Quando esse disco aqui estava parado, eu falei, meu, não é possível que esse Hackney Diamonds... Eu já tinha tido um outro, que foi a versão dupla ao vivo, que eu comprei devolvido a iMusic. Esse daqui estava lá preso, eu falei, não é possível, é capaz de eu ficar sem esse disco. Fui na Universal Music, estava esgotado. E aí recorri ao grande amigo Sidney, tá deixando o Instagram dele aí na descrição do vídeo, como eu sempre deixo, tá? Sidney Discos tem um ótimo atendimento, um acervo muito bom, preços justos, né? Tô sempre comprando alguma coisinha com ele. E aí, pra garantir, eu peguei essa edição em acrílico aqui dos Rolling Stones, o Hackney Diamonds, né? Ele vem com esse adesivinho aqui, ó, que eu já colei, né? A capa muito bonita, muito legal, né? E muito bom, né? Também uma hora ou outra eu ia acabar pegando essa edição em CD. Eu acabei priorizando a edição dupla, mas como ela foi devolvida lá pela iMusic, não vou estar comprando tão cedo, não vou estar importando tão cedo mais coisas da iMusic por uma série de fatores aí. Então resolvi pegar esse daqui por enquanto para ter a discografia completa também em CD. Então peguei lá o Hackney Diamonds. E para aproveitar o frete, né, para aproveitar o pedido ali, peguei um outro CD, esse aqui foi bem baratinho, que é uma coletânea do Tears for Fears. É uma banda que eu gosto, mas não tinha nada na minha coleção ainda. E para começar, fica interessante aí essa coletânea da série Icon, né? Tem os principais hits da banda aqui: Shout, Head Over Heels, Everybody Wants to Rule the World, Women in Chains, Mother Talk, enfim. Então tem as grandes canções aqui, os grandes sucessos do Tears for Fears. Também já escutei bastante esse disco aqui, é uma bandaça muito boa. Essa edição Icon é uma coletânea bem simplesinha, mas vai quebrando um belo galho aí, né? Enquanto eu não consigo outros itens do Tears for Fears, não é minha prioridade no momento. Então essa coletânea aqui, durante um bom tempo, vai acabar sendo aí tudo que eu tenho do Tears for Fears. Uma boa banda aí, enfim. No momento não é das prioridades, mas uma coletânea sempre muito bem-vinda para poder escutar, principalmente porque aqui tem as músicas que eu mais gosto deles mesmo. Então tá aí, esses dois foram adquiridos com o Sidney lá da Sidney Discos, tá? Sempre que eu menciono aqui a loja dele, eu deixo aí na descrição o Instagram dele, ele posta tudo por lá, tá? Então, Icon do Tears for Fears, coletânea, e o Hackney Diamonds, edição simples em acrílico, peguei lá com o Sidney. E já agora no finzinho do mês, né? Consegui encontrar em sebos, né? Primeiro um sebo online, lá da cidade, do município onde meus pais moram. Normalmente eu coloco para entregar as coisas lá. E eu vi no Shopee por um preço bom, tinha R$5 de desconto, tinha frete grátis. Eu falei, pô, vou comprar, né? Só que a logística do Shopee é uma coisa interessante. Eu falei, deve chegar rapidinho. Mas não, ele sempre faz o mesmo trajeto, pelo menos para as compras aqui em São Paulo. Ele vai para Guarulhos, depois para Cajamar, depois volta para Guarulhos, né? Então, mesmo sendo do mesmo município, ele deu toda essa volta até chegar. Mas é a fitinha cassete do Dirty Work dos Rolling Stones. Então eu fiz um vídeo aqui de mega atualização da minha coleção dos Rolling Stones, né? E esse vídeo já está desatualizado, porque desde que eu gravei, também consegui mais um item novo dos Rolling Stones. Até aquele momento eu tinha 4 fitas cassetes e agora tenho 5 com o Dirty Work, tá? E pra minha surpresa, né? Ele tá tocando muito, muito bem. A fita cassete tá muito boa, com uma sonoridade bem legal para uma fita cassete usada de época, né? Tem a curiosidade aqui também que ele tem a... Não sei se vai focar aí na câmera. Ele tem a tradução do nome das músicas, né? Então você tem aqui One Hit the Body, um toque no corpo, né? A música Fight, música Luta, né? Então, interessante isso daí. Tá bem conservada a fita, tá? O encarte, a fita cassete, um pouquinho da caixinha que tá meio riscada. Mas foi muito bem, muito bom negócio aí que eu fiz, tá? Dirty Work dos Rolling Stones em cassete. E aqui no sebo que tem aqui na rua de casa, para onde eu mudei, né? Tem um sebo ali. E com muita paciência você consegue encontrar algumas coisas legais. Lá da última vez que eu fui, e barato, né? Peguei aqui o DVD do Traje Rigor, o acústico, né? E eu fiquei alguns dias aqui sem internet, esperando fazer essa transferência de domicílio, né? Então, o que ficava rodando na TV era DVD de música o tempo inteiro, né? Escutei isso aqui umas 4 ou 5 vezes, né? Gosto muito, um dos meus... É o meu acústico nacional favorito.
Eu já tinha ele aqui em CD e agora são bem simples, ó, não tem nem encarte nem nada, mas está perfeita a mídia, né? E eu ouvi várias vezes, é um acústico preferido nacional. É um barato esse disco aqui, se você nunca assistiu, tem no YouTube aí completo também. Muito legal o acústico do Traje Rigor. E para finalizar, lá eu peguei também um LP, ó, tá até com um plástico externo aqui. Meus plásticos externos acabaram, né? Então eu tô aqui com esse por enquanto. É uma coletânea do Elvis, chamada Elvis Presley Love Collection. É uma coletânea exclusiva do Brasil, né? Saiu por essa Cartel. Ele até é daquela série que aparece aqui, Disco é Cultura. Depois quando eu cheguei em casa, eu vi aqui atrás e falei, nossa, não tinha reparado, será que alguém assinou isso aqui? Aí eu olhei bem e falei, nossa, a grafia tá praticamente perfeita aqui, né? É, não parece tinta de caneta. Eu fui procurar no Discogs para tirar a prova, né? E tá escrito isso daqui, faz parte da edição, né? Tá escrito aqui, ó. Hoje eu escutei as músicas mais românticas da minha vida. Então isso aqui não é, realmente faz parte da edição, tá? Faz parte da impressão da capa. E são as músicas aí românticas do Elvis, o lado A principalmente. Eu gosto muito, tem It's Now or Never, Always on My Mind, Love Me Tender, Suspicious Minds, Can't Help Falling in Love, Surrender. Lado B também tem músicas muito legais, já não gosto não tanto assim, mas Can't Look Man, enfim, né? I Just Can't Help Believing. Bem interessante, o disco tá muito bom para um disco de sebo. Tá? Deu uma lavadinha nele aqui, ó. Tá impecável, então tá aí o selo dessa Cartel, né? Que foi quem lançou. Como eu disse, é uma edição exclusiva aqui do Brasil. Então, o LP do Elvis Presley, o Love Collection. Uma coletânea de músicas românticas, também já escutei bastante aí. É, tem só um CD, uma coletânea tripla em CD do Elvis na coleção. E agora peguei também essa edição em LP. Então, recapitulando rapidamente, os LPs, ó. Elvis Presley Love Collection, Rolling Stones Hackney Diamonds, Rick Wakeman com Journey to the Center of the Earth, Emerson, Lake & Palmer com Brain Salad Surgery, Sweet com Level Headed e Brian Ferry com BT Noir. Aí tem também os DVDs, os dois aqui que eu peguei, o British Babylon Concert dos Rolling Stones e o acústico MTV do Traje Rigor. Fitas cassete foram duas, com o Dirty Work dos Rolling Stones e o Best Of do Ted Nugent. Dead Legend, né, como prefiram aí. E os CDs, né, que foi a maior parte das aquisições aqui. Hackney Diamonds, os Rolling Stones, coletânea Icon do Tears for Fears, o single de Living in a Ghost Town dos Rolling Stones, Rock and Roll Circles dos Rolling Stones, Heritage dos Rolling Stones, do Black Sabbath, o Forbidden, não oficial, Cross Purposes, também não oficial, mas de excelente qualidade, Pink Floyd, The Vision Bell e U2 Zoropa. E falando em U2, mais uma edição também da coleção Folha Rockstars, é a edição do U2. Então essas foram as 20 aquisições do mês de fevereiro. Agora digam aí nos comentários o que vocês acharam, se vocês adquiriram alguma coisa, se tem importado itens, se conseguiram bons negócios esse mês. Obrigado para quem assistiu o vídeo até aqui, um abraço e até a próxima.